Ok, pessoal, já tenho a minha MVS4 a funcionar, a bombar. Ok, vou-vos mostrar aqui atrás. Viram? Espetacular, não dá para ver nada, mas pronto. Vou meter antes uma fotozinha para vocês verem como é que ela está. Está gira, não está? Então pronto, voltando ao jogo. Aqui está. Vocês carregam aqui no insert coin. Moedinhas a crescer aqui à força toda e depois podem selecionar com este botão deste lado, selecionam o jogo. Ok, pessoal, 4 joguinhos a bombar: Metal Slug, King of Fighters 94, World Soccer e o Puzzle Bobble. Ok, agora ainda me falta só mais uma coisa: ver o estéreo. Tenho de fazer aqui umas ligações no meu conector Jama. Tenho de fazer umas experiências para ver se consigo captar o estéreo daqui. E agora, para ter estéreo é necessário duas colunas, correto? Correto. E foi por isso que eu comprei estas colunazinhas da Pioneer. São duas. Por isso, acho que é mesmo só o que falta aqui na minha máquina. Pá, e estou muito contente com os progressos que fiz. Como vocês sabem, eu sou um nabo, mas consegui pôr esta beldadezinha tal como eu idealizei. Estou muito contente. E pessoal, fiquem bem, divirtam-se e até à próxima. Peace.